comunicações. A primeira, agradecer as manifestações de milhões de pessoas rezando, fazendo mandingas, torcendo pela minha recuperação. Estou com a voz ainda assim, porque eu fui entubado, mas está recuperando. Já estou andando, terceiro dia depois que eu fui operado. Esse gaiota é um monstro. Não sinto nada, nenhuma dor. Estou completamente recuperado. Para que todo mundo tenha a certeza do que é o transplante. Para vocês terem uma ideia, dos 200 e poucos transplantes, 60 pessoas esperaram menos de um mês. Eu dei sorte também nessa fila. Outra coisa que é importante fazer um agradecimento especial ao José Pereira da Silva, pai do Fábio, que teve uma grandiosidade incrível, uma generosidade absurda e proporcionou que eu continuasse vivo. Eternamente grato ao José Pereira da Silva, um homem simples que teve uma... Eu fico emocionado porque ele me deixou a chance de viver de novo. Agradecer ao Wellington, irmão do Fábio, a Jaqueline, a viúva, esses que eu tenho que agradecer. Essas pessoas, das mais humildes, que a hora que eu precisei, eles me deram um coração novo. Eu sei que a internet tem um monte de merda falando, os caras falam bobagem. Se eu tivesse preocupado com isso, eu não teria nem começado a minha carreira. Portanto, e você que gosta de mim, eu tenho que dar uma satisfação para você. É importante você saber que eu estou aqui muito emocionado, a recuperação é fantástica e agora é motivar todo mundo a fazer do país o primeiro doador de órgãos do mundo. Temos que conscientizar, não tem que ser obrigatório, tem que ser todo mundo a falar isso. Ainda estou com a garganta meio arranhada, que eu fui entubado, mas estou bem, mas muito disposto, já estou andando, mas só 3 dias. Só isso que eu queria falar para vocês. Um beijo, que Deus dê a vocês em dobro tudo que eu recebi, essa bênção. Obrigado. Eu volto a me comunicar com vocês que fizeram uma corrente, uma comoção absurda. Eu não acreditava que isso fosse acontecer. Eu já parei de trabalhar em televisão. Para mim foi uma tremenda surpresa. Mas especialmente o recado de novo é para o senhor José Pereira da Silva, pai do Fábio, um atleta, surfista, jogador de futebol, 35 anos, que teve morte natural, graças à imensa generosidade dele, do Wellington, irmão, da viúva Jaqueline. Eu estou vivo, vou agradecer sempre e eu espero um dia pessoalmente agradecer. É de uma generosidade que me emociona, me motiva. A única coisa que eu prometo é honrar a memória do seu filho, fazendo só coisas boas para você ter cada vez mais. Esse recado é especificamente para o José Pereira da Silva, galera da Baixada, Wellington e a Wellison e a Jaqueline. Jamais esquecerei de vocês e vou um dia agradecer pessoalmente. Deus lhe pague por tudo que vocês proporcionaram para mim.